a pessoa vem ensinar vocês a fazer o ponto básico do crochê: correntinha, ponto baixo, ponto médio, ponto alto e ponto alto duplo. Vamos começar? Aí vamos dar uma laçada na linha, vai ficar maior a linha. Colocamos a agulha, passamos por baixo da linha, puxamos. Dentro dessa argolinha vai sair a nossa primeira correntinha. Aí vamos passar a agulha novamente por debaixo da linha e puxar. Passar a agulha novamente e puxar. Passar, puxar. Passar por baixo, puxar. Passar por baixo, puxa. Passar, puxa. Passar, puxa. Essa é a correntinha. Aí o ponto baixo, a gente vai continuar com a agulha dentro da argolinha. Vamos pular o primeiro ponto do ponto baixo, ou correntinha, e pro próximo ponto. Colocamos a agulha dentro da correntinha, puxamos a linha, vai ficar dois. Aí a gente pegamos a linha, passamos dentro das duas argolinhas. Aí vamos no próximo ponto, puxamos a linha, fica duas novamente, puxamos novamente, passamos a agulha, puxamos novamente, próximo ponto, puxamos, próximo ponto, puxamos, próximo ponto, puxamos. A gente vai virar o trabalho. Esse é o ponto baixo. Vamos virar o trabalho. Vamos subir com duas correntinhas, que é meio ponto. Um, dois. Passando uma volta na agulha. Entramos no próximo ponto. Puxamos a linha. Só que não pode ficar três. A gente vai ter que puxar direto. Primeiro meio ponto. Novamente. No próximo ponto. Puxamos, puxamos direto. Novamente, colocamos, puxamos, puxamos direto. Novamente, puxamos, colocamos, puxamos direto. Novamente, direto. Aí vamos agora aprender o ponto alto. Aí para a correntinha que a gente sobe é uma, duas, três. É referente a um ponto alto. A gente dá uma laçada na agulha, puxamos a linha, aí fizemos, só que um ponto médio, o ponto meio, a gente puxa tudo uma vez. Esse não, a gente vai puxar primeiro um e depois primeiro ponto alto. Novamente, passa a agulha, introduzindo. No primeiro ponto, no próximo ponto, puxamos. Aí puxamos uma e uma. Novamente, puxamos, colocamos, puxamos uma, duas. Novamente, colocamos uma, duas. Novamente. Uma, duas. Aí a gente fazer ponto alto duplo. É uma, duas, três, quatro. É referente ao primeiro, a um ponto alto duplo. Quatro correntinhas subindo. A gente vai passar uma, duas, três laçadas na agulha. Vai ficar três pontinhos, ó. Um, dois, três. No primeiro ponto a gente introduz aqui, puxando. Vai ficar quatro. Só que a gente no ponto alto, a gente puxa uma vez. Aqui a gente vai puxar três pra cá. Uma, duas, três. Ponto duplo. Alto duplo. Vai ficar uma, duas. No próximo ponto, novamente. Pegamos, puxamos a linha. Aí ficou quatro. Aí vai ficar uma, duas, três. Novamente, uma, duas. Aí introduzimos a agulha, puxamos a linha para uma, duas,
três. Novamente. Uma, duas, três. Aí fizemos ponto alto, duplo. Aí ficamos, aí vai ficar assim. Correntinha, ponto baixo, ponto médio, ponto alto e ponto alto duplo. Esse aqui é o ponto alto duplo. Gente, esse é meu primeiro vídeo. Espero que vocês gostem. Na próxima, eu vou vir ensinando a fazer motivos simples para a gente aprendendo cada vez mais. Beijos e até logo.